E aí, galera! Tudo bem com vocês? Aqui é o Luan Gamer e eu vou jogar Seto Corsa. Vou jogar com o Porsche Panamera Turbo. Faz parte do Porsche Pack 1. Está disponível na Steam. Foi lançado recentemente esse pack com vários Porsches legais. Muito bacana. E bem baratinho, né? Tá R$13,99, ou seja, R$14. Vamos lá então. Estou jogando com a minha Logitech G27 e já estou em segundo lugar aqui no circuito de Monza, um circuito totalmente modificado. Aqui é aquela freada marota pra gente não bater na mureta ali, senão já era. Bom, quase passei de raspão. Se inscreva no meu canal, deixa aí o seu like, o seu comentário. Isso é importante demais para a divulgação do vídeo. E não esqueça de compartilhar no Facebook com seus amigos. Você que está chegando agora, seja muito bem-vindo ao canal do Luan Gamer. Essa pista de Monza, cara, é muito bacana. Você vai ver agora. Essa pista modificada parece até pista de NASCAR Racer. Se liga só, olha que bacana. É muito legal essa pista. E olha que eu tô descobrindo agora, hein? Eu não sabia que tinha essa pista modificada. Eu já tenho a Seto Corsa já há um bom tempo e só agora que eu fui descobrir essa pista aqui. Circuito de Monza, mas modificada, né? Muito bacana. E eu ainda estou em segundo lugar. Vou tentar pegar o primeiro. Vou tentar alcançar aquele cara lá da frente. Esse Porsche Panamera Turbo é um Porsche totalmente de luxo, né? Sente só o painel. Muito bacana esse painel. Vale a pena. Cada centavo que você gasta no pack vale muito a pena. Os carros são muito... é muito bem feito, né? A qualidade gráfica dos carros é muito bacana. Saída de pista que deu mole. Cada saída de pista, cada derrapada é tempo que você perde. Ó, olha o mole que eu dei. Olha só que mole, cara. Que bosta. Vamos lá, vamos desistir não. De repente lá naquelas curvas eu consiga alcançar o cara lá da frente. Ainda continuo em segundo lugar, o resto dos carros estão todos atrás.
muito bacana, muito gostoso, cara, muito legal. Por aqui, valeu galera! Até a próxima no canal do Luan Gamer. Um abraço, fui!